Bora aprender como a gente... Bora mostrar como jogar sozinho nos tobogãs. Bora. Gente, eu vou fazer um bug aqui. Não. Beleza.
Aprenderam como jogar sozinho? Agora eu vou jogar um torneio. Eu tive uma ideia no Super Slide, mas depois a gente joga torneio. Esses mapas aí eu nunca joguei. Não tem só o que eu consigo só no meio. Nem pensei que tava